So baby, lo siento. I'm done of you. You say you won't come back, that nobody's better than me now. But I'm tired of you. Don't know me, baby, please don't tell me I thought you loved me so. Então, meninas, ó, eu vou começar colocando aqui os ovos. O óleo. O leite. E o leite condensado. Aí eu vou bater aqui 2-3 minutinhos, tá? Tô batendo no liquidificador, tá? Mas pode bater na batedeira, mão mesmo, que dá super certo. Então eu vou bater 2-3 minutos. Depois vai adicionando a farinha de trigo aos poucos, tá? Se o seu liquidificador couber as 2 xícaras de farinha de trigo, tudo bem. Se não, você pode bater até onde ele aguentar, né? A velocidade dele aguentar, e o restante pode bater na mão, tá? Aí, depois que a gente bate, eu vou colocar o fermento, tá? Vou colocar uma tampinha dessa de fermento e só pulsa, tá? Se estiver mexendo com a palheta, você só dá uma batidinha de leve e aqui só faz pulsar, tá bom? Então, eu vou colocar agora o meu couve, tá? As 2 xícaras, ó. Porque essa massa fica um pouquinho líquida, né? Então, couve tranquilo as 2 xícaras de farinha de trigo. E eu já ia esquecendo, gente. Uma pitadinha de sal. Eu gosto de colocar porque, sabe, dá aquele sabor no bolo. Eu vou só pulsar também. Pronto. Agora eu vou montar a forma e farinha. Colocar a nossa massa na forma. Bom, meninas, agora só é levar para o forno pré-aquecido a 30, 35 minutos, sempre olhando, tá? Porque depende muito de forno para forno. O meu eu vou assar na boca do fogão, tá? Já tá ali a minha panela com as forminhas dentro, ó. Com essas forminhas aqui de empadinha, eu já uso ela para isso. Então, coloco a forma de bolo aqui dentro, tampo e deixo aí, só abro depois de 25 minutos pra ver se tá assado ou não. Se não tiver, eu tampo novamente e assim eu vou olhando. Então, quando ele assar, eu volto e mostro pra vocês como foi que ficou. Então, meninas, já ficou pronto. Eu vou partir aqui pra vocês, tá?